Bem, a pergunta que eu recebi foi: Júlio, quando é identificado um aneurisma, por que precisa fazer angiografia, né? Eu costumo dizer o seguinte: a angiorressonância de tomografia é um exame bom, tem uma sensibilidade boa, mas ele não é o exame padrão ouro. O que é o exame padrão ouro? É o melhor exame para você ver uma determinada doença. Então, quando você encontra angiotomografia, angiorressonância, você já consegue definir que tem um aneurisma, e com uma sensibilidade muito boa, de mais de 90%, então você consegue. Mas vira e mexe, gera dúvida. Júlia, é tão incomum isso? Não, quase toda semana eu tenho um caso que eu fico na dúvida, vê imagem, às vezes fez num local que você não conhece tão bem, uma ressonância de qualidade um pouquinho menor, porque as pessoas acham que a ressonância tudo igual, mas tem qualidade de Tesla, tem uma série de coisas, né? Além do neuroradiologista que reconstrói a imagem ajuda. Então não é a mesma coisa, não é a mesma imagem, que você viu imagem, você consegue dizer o que é. Então às vezes você tem que repetir esse exame. E outras vezes é uma dúvida muito grande que você faz angiografia. O que é que eu costumo dizer? Quando eu vejo aneurisma, está localização, consigo ver muito bem, e eu já acredito que a técnica endovascular é indicada para aquele caso, eu já mando para o endovascular falando possível tratamento endovascular, avalie, porque ele às vezes faz um exame que é diagnóstico e terapêutico. Ele faz angiografia, confirma, ele já está preparado com todo o material dele, vê e diz: é realmente. Tudo que eu vi na tomografia está aqui, então eu já vou fazer o tratamento nessa de uma vez. Então é muito comum, às vezes, o paciente que eu pego, vejo esse exame, eu já mando para o endovascular falando, ao ver se consegue fazer o diagnóstico terapêutico. Então o paciente faz um único procedimento que consegue fazer as duas coisas, né? Outros casos não, gera dúvida, não sei nem se tem um aneurisma, porque a reconstrução e tal gerou uma série de dúvidas. Então, às vezes, você pede o exame angiografia diagnóstico. E vira e mexe, não se confirma. É tão incomum? Não. Pelo menos no mês eu tenho uns dois casos assim, que geram dúvida, às vezes é uma dobra, eu repito com a angiotomografia e às vezes não se confirma. Por isso que às vezes um paciente fez uma ressonância e fez uma angiotomografia, precisa fazer angiografia. Mas muitos casos, talvez a maioria dos que eu vejo no consultório, é paciente que eu já vejo, eu acho que é uma opção boa endovascular, eu encaminho para o endovascular que vai fazer essa avaliação e já fazer o diagnóstico terapêutico. Ele já vai preparado para tratar o paciente. Tá bom? Espero ter ajudado. Obrigado.